Novamente estamos como? Mercado, né? Vídeo novo se iniciando. Estamos aqui no Sonda, mercado 24 horas. Acabei de sair da faculdade. São exatamente 11 horas da noite. Saímos mais cedo aí. E estamos indo no mercado, né? Mercado 24 horas. Partiu comprar uma carne moída, que amanhã eu vou ficar o dia inteiro fora. Carne moída com mandioquinha é fácil de comer, né? Não tão fácil quando você fazer aquele frango borrachudo de manhã e comer ele à noite, né? É, carne moídazinha é bem tranquilo. Então é isso, 11 horas da noite, Toguro no mercado. Essa é a nossa rotina, fideliza, tem Toguro, tem like. É nóis, fellas. Pega a visão aí, fellas. Comprei cebolinha picada, comprei salsinha picada, alho poró, tomate, bananinha do B, mandioquinha. Comprei essa parada aqui, velho. Mignon suíno, velho. Tava pesquisando na internet. Parada tem pouco carboidrato, mano. Tipo zero, eu acho. Vou pesquisar aqui no Google e vou falar pra vocês. Mas é que eu acho que é zero carbo, mano. E como comprei também a carne moída, velho. É tipo a mesma informação nutricional do frango, velho. Vou confirmar chegando em casa, velho. Então é isso. Partiu pra casa. Olha minha carne moída como tá, cara. Como nós tá fazendo aí? Ó, fazendo a paradinha com cebola, alho. Depois vai vir a carne moída, ó. Coisa linda. É, mano, a coisa tá evoluindo aqui, ó. Pega a visão, top ou não tá? É, mano. 4 horas da manhã. E a organização aí? Como nós tá? Falei o vídeo anterior sobre organização, ó. A bagunça. Como tá? Olha isso. Até que a louça não tá tão ruim, eu dei uma enxugada aqui, tava comendo também uma saladinha, né, 4 horas da manhã. Fiz a minha carne moída pra comer amanhã. A carne moída é bem prática com a mandioquinha, né, então aprendi isso já, né. Que comer frango grelhado, feito de manhã pra comer à noite, não é muito bom, né, não é muito saboroso, né, mas o patinho moído com a mandioquinha vai que vai. Então é isso, vou subir pro meu quarto. Tentar dormir. Toma uma B12 aí, né? Um tabletinho de B12. Mastigável. Eu comprei na gringa, obviamente. Não tem no Brasil essas paradas top. Essas paradas top só tem na gringa, né? Então é isso. Partiu tentar dormir. Galera, hoje é quinta-feira. Tô indo ao dentista. Já saí com toda a minha mala preparada aqui pra ficar na rua, né? Desde marmitas até minha coqueteleira de whey. Meu caderno de estudo. Meu notebook, iPad, celular. Mano, pega a visão desse trânsito, velho. Cara, tá até tranquilo, né? Mas, mano, eu vim dali, marginal. Olha esse sentido centro ali também, cara. Esse trânsito diário, velho. Tô indo aqui no dentista, no alemão, né? Que grava os vídeos do Felipe Franco. Tamo chegando. É um pouquinho de trânsito perto de onde eu moro, né? Quem mora no centro é o trânsito, velho. Meu pai amado. O maior vilão de São Paulo é o trânsito. Que mata mais que cocaína. Pega a visão, Felzão, onde a gente tá aqui no dentista. E aí, pai, a situação tá difícil, hein? E aí, tá péssimo? Tá péssimo, né, pai? Mentira, não tá não. Tá não, tem só uns 10 dentes pra gente arrumar. Pô, a gente vai deixando, né, na realidade, a gente só vai procura o dentista em último caso, não é isso? É, o maior erro é você procurar consultório, dentista, ou até o médico, quando você tá ruim. Não, mas eu vou mudar essa situação, eu vou fazer um... Tem plano de saúde dentista aí? Cara, não tem. Plano de saúde é inviável. Muito gasto do dentista. Não, eles te obrigam a trabalhar com pouca qualidade, material de baixa qualidade e produção. Você não consegue... Você tipo fica o dia inteiro pra ganhar o que você daria. Um paciente, dois. Só que pra você conseguir isso, você tem que atender um paciente, que eu te atendo 1h30, 2 horas. Eu não vou nem perguntar seu nome, vou te colocar na cadeira, vou já fazer era, o objetivo. Tipo aquele filme de açougueiro, mano. É, tipo assim, tipo professor de sala de academia, sabe? Tipo isso. Então é isso, galera. Vamos dar uma revisão nos dentes aqui, ver o que tem que ser feito. Eu tô adiando isso desde a última competição, né? Falei, tô em preparação. Aí passou 120 dias, 50 dias e eu tudo isso sem vir ao dentista. Vem, né? Mais 50 aí, não. Será que vem, pai? Será? Sei lá. Tá, falta um dia. Não, só tô contando os dias aí, pai. Hoje é dia 30, pro dia 20 de outubro. Vamos ver, tamo junto. É isso aí, galera. Eu tô um pouco anestésico. Anestésico que fala? Você tá anestesiado, né? Tô anestesiado. Fiz um procedimento aí canal, né? É um procedimento em último caso, né, na realidade. É, o procedimento pra gente manter a raiz do dente, pra manter o dente vivo, vamos dizer bem assim. Pra não precisar arrancar. A função dele, pra não precisar arrancar e pôr o implante. Bem, pra todo mundo entender. Você não manja, sente dor pra caralho, meu velho. Sem dor, cara. Zoeira, fala. Você fez algum curso fora odonto pra... Sou especialista e professor de curso de especialização da PCD. Caralho, é isso mesmo? Associação dos Dentistas. Caralho, em canal? Em canal. Aí sim, mano. Não senti dor, Fana, sinceramente.
Tem que fazer o Instagram pra divulgar o trabalho. Não, tem o meu, pô. Mas seu irmão é estranho, tem que falar, tipo, consultório alemão, sei lá, algo não alemão. Vou pensar, hein. Pensa nisso aí. Tem uma clínica, que é a clínica Uma Dia, que é meu sobrenome. Mas já fez Instagram? Tem Instagram. E o meu que é M-O-Y? Não, nem fala que a galera não vai lembrar. Mas galera, só por M-O-Y que aparece. Semana que vem eu vou... Vai ter outra sessão. E até lá ele já vai ter Instagram e eu vou marcar. Vou até marcar já. Instagram do consultório dele novo aí. Clínica, não, algo mais chique, né? Clínica... É o nome da clínica, cara. Mas é muito difícil anotar isso. Então é isso, galera. Tamo junto. Dá pra comer normal, velho? Dá pra comer treinar de boa. Só toma cuidado pra não se morder. É, que eu tô comendo anestesiado, sentindo minha boca, mano, junto. Galera, depois do dente, né, mano? Veio uma aqui na Santa Efigênia, hein, irmão? Vai levar algum jogo aí? Vai levar algum? Eu não jogo, não consigo. Mano, não tenho capacidade pra isso. Ele fica o dia inteiro jogando, velho. Ele perde venda, mas não perde não o jogo. Perde o jogo. Ele tá online ali, ganha alguma coisa? Não, joga online. Tem que jogar online, pai. Isso aí, galera. Tamo aqui no FIFA Games. Vim pegar alguns jogos aqui, ó. Sombras. É lançamento esse? Lançamento. Já vem com todas DLC, né, que fala. Isso. Português já. Mais 50 horas de jogo. Mais 50 horas. Vem o PES 2019 já. Tudo incluso. Forza 7 que eu queria. E, mano, Santa Efigênia, 185, só encosta, mano. Chama aí o Mohamed no WhatsApp, ó. Mano, enche o saco dele. Eles fazem troca também, ó. Eles têm Nintendo 3DS. Se o cara vem com 3DS, quiser um Play 4, dá pra fazer um rolo. A gente aceita ele na entrada, avalia o 3DS. Só paga a diferença e eu fecho no Play 4. Olha lá, pai. Fala aí, pai, pra nós aí. Quanto Play 4, Xbox? Ele quer dinheiro. Fala pra nós aí, ó. Tem três joguinhos aí, ó. Vem God of War. Aquele da promoção, né? Que vem com três joguinhos de mídia física, mais 100 jogos pra baixar. Fala aí, então você é o tradutor, então. Dependendo do Mohamed pra vender, pai. Você... Não vai dar não. Não vai dar não, hein? 10 anos de loja já? Tempo no mercado, né? Isso que agrega. Realmente passou a garantia pro cliente. 10 anos na escola também, alemão colou. É, tem loja que você vem aqui, volta, não tá mais. Aí dá ruim. E dá mesmo. E o Mohamed garante, se você comprar o Play 4 aqui, quando for lançar o Play 5, eles aceitam. Ou também pega de volta. O mercado não para. Fala pra nós aí, mano. Que se fala, hein, pai? Dá pra levar pro canal do Felipe Franco, tá? É, amigo do Tadala, ele. Amigo do Tadala, né? É. É isso aí, galera. Tamo no FIFA Games aí, sempre chamando com a gente. Partiu, que o alemão tá enrolado também. Vou chegar. Eles fazem troca, Play 3, Play 4. Tem as regatas também, né, Fábio? Você fechou um aparelho. Eu deixei uma regata. Vou deixar com a coqueteleira também. E tem dose de whey, lá, ó. Camiseta, deixando as camisetas aí pra você comprar, fechar um game. E tem a dosinha de whey ali também, fela. Só encosta e pede pro Mohamed lá. Tem coqueteleira também, ó. Só encosta e pede sua coqueteleira, fela. Aproveitei que eu tô aqui no centro, né? Coloquei no Gym Pass aqui. E essa academia tem um nome forte, né? Academia Competition. A academia, teoricamente, eu acho que é de boy, né? Não sei, porque é região boa, Higienópolis aqui, né? Vamos ver se dá pra gente treinar aí pelo Gym Pass. Vamos ver quanto tá a diária também. E nós tá todo mambeiro, né, velho? Academia dos caras mais playboy, nós aí como? Regata. Camisa moletom apertada, Nike no pé. Partiu. E volta o cão arrependido que não conseguiu treinar na academia. Mano, sabe quanto é o mensal dessa academia, Fábio? 800 conto, mano. Academia Competition aqui em Genópolis. Aí eu fui na moral, né? Quanto que é um avulso aí de boa, né? Ah, foi 30 conto. Mano, R$150 o avulso, velho. Eu falei, mano do céu. Antes que me xinguem, né? Fala, você quer dar uma entrada de graça? Falei, mano, eu não quero entrar de graça. Mas, mano, R$150, velho. R$150 eu arrumaria meu carro, mano. Caralho, cara, 150 mango. Eu vim nessa academia porque no meu Gym Pass tava liberado pra treinar aqui, né? Só que só fecha o plano mensal. Eu ainda tinha que pagar a maior cota aqui, porque eu tenho a cota do Gym Pass, né? Tipo, eu tenho R$600 aqui pro Gym Pass. Cobre qualquer academia de R$600 por mês. Mas como aqui é 800, eu ainda tinha que pagar mais 200 pau pra fechar um plano mensal, velho. Mano, e a galera acha que tá fácil, né, mano? Tipo assim, tem academia smart, né? Mano, como é que você vai lidar com marketing desse, velho? Academia 800 pau, smart do lado, e aí? E não liberou o Toguro não, mano. Eu fui mais humilde, né? Pô, beleza. Ele, o cara me conheceu ainda da recepção. Mas acho que a academia é tão restrita, velho, que não tem essa ideia de liberar, né? Você vai nas academias aí, é tipo R$3 avulso, né? No Nordeste é R$3 avulso, velho. Rio Grande do Norte aí. E nós, pô, entra aí, pá. Não tem disso não aqui, mano. É R$800 o mensal, velho. O avulso é 150 mango, cara. Mas tem gente que, mano, paga sorrindo, né? É uma academia a mais, né? Eu cheguei a dar uma olhadinha ali. Mas é isso aí. Academia Competition em Genópolis, Toguro barrado. Tamo junto. Barrado não, faz longe de ser, tá certo. Aí a academia prioriza o marketing dela, tem os gastos dela, né? Mas eu tô aqui pra agregar, né? Ia gravar academia, mostrar uma realidade diferente aqui em São Paulo, mas volto com arrependido pra casa. Aí, galera, tô chegando aqui na academia. É 24 horas também, tá a pé.
O estacionamento também tá cheio, viu, Competition? Também tá cheio. E aqui tem os carros importados também, ó. Carro conversível aqui. Então acabei de chegar, mandar um treinozão de costas, meter um pré-treino pra dentro e partir o treino. Pega a visão aí, fellas. A Competition não liberou nós, né? Colei aqui na academia 24 horas, só tô a pé. Liberou pra nós, acabei de treinar. Fiz um treinozão, fiz um cardio também. Partiu o facu, né? Olha a musiquinha rolando, partiu. Pega a visão, fellas. Em frente à academia, 24 horas, né, mano? Tem o TK. Pega como TK carne, hein, porte. Pega a visão dessa BM aqui, pai. O cara vai achar que nós não tem grana, mas não tem grana mesmo, lá. Mano, esse carro, pai. 2011, velho. Mas aí... Aqui dá pra... Cê é louco, quantos cavalos tem isso aqui, pai? Eu quero um conversível daqui uns anos, né? Meu sonho, né? Mano, e é M sei lá o que. Essas M da vida, mano. Pega a visão. 250 palmas. A Porsche zona. Só que a Porsche é... Não. Que nem o carro mais baratinho, né? A Z4. Ó o Camaro aí, ó. Achei o Camaro muito colorido, velho. Na gringa é de boa, mano. Ah, pega a visão. É o mesmo carro do Tadalas aí, ó. Vermelhão. Mas tinha que ser um carro mais discreto, velho. Amarelão tumultua muito, velho. Vou perguntar quanto tá esse Camaro aqui. Mano, olha como tá facu, velho. Pega a visão. E ela, de vez de me levar pro mau caminho, quer que eu vou pro fluxo, né? Quer que eu vou pro fluxo. As quatro. Eu quero ir pra sala de aula, elas falam. Pega a visão. Achou que ia ficar no fluxo, né, fellas? Nada. Só deu uma passada que meu carro tá ali, teve que passar pelo fluxo. São 11 horas da noite. Partiu pra casa, tem nem cabeça pra ficar no fluxo. Mas partiu. Bom, vou dar uma de tiete agora, vou ter que gravar, né? Olha lá. Nada no freelance. Freelance aí? É, eu tô fazendo um freelance aqui pro Toguro. Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place. Set it, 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 pace. Feel like I've been running in one place. Yeah. Fala qual é o estilo desse. Olha os caras aí, velho. E aí, paizão? Como é que você tá? Tá de boa? Cada dia maior aí? É isso aí, estamos treinando quadríceps pro canal da Madrugão. O Gui gravando, de um jeito diferente aí. Fazendo 20 repetições, em curta, né? Gravando aí, a molecada chegou. Cansou já, pai? Pouquinho. Pouquinho, né? Jeito diferente de treinar. Hoje tá sendo bem produtivo, galera. Fiz cardio de jejum, já fiz minhas refeições top. Tamo aí rumo à preparação. Tô aqui na Camila. Hoje vamos fazer uma liberação, vamos fazer uma... Quiro, vamos fazer hoje também o quê? Quiropraxia. Uma quiropraxia também, não sei nem falar de... Nossa, é só bem gay, né? É o nome, né? Mas tamo aí, fellas. Acompanha aí o Instagram da doutora. Vou deixar aí na paradinha pra vocês. Então vamos. No último vídeo aí também, eu já vim aqui. Tô passando uma vez por semana com ela. E vamos ver se eu consigo aí subir no palco, né? Decidir, vamos iniciar pro inicial. Continuar a preparação. Vamos ver até onde a gente aguenta, né? Se a gente vai aguentar até o dia 20 de outubro, que é a data que tá marcada a competição. Se não der, pelo menos a gente vai chegar com um físico bom, né? Sem desculpas. Partiu, é nóis. Pega a visão, Fernando, que chegou aqui pra nós aqui, ó. Shortzão da bruxaria que eu mandei fazer. Logo menos tá disponível no site. A regatona, bruxo. O nosso ET, quem lembra? Quem fez o ET aí, pai? Só de Salve. Boa? Só de novo boa. Aí, pai? Aprontando? É, vamos aprontar hoje aí. Não, do nada ele me manda uma mensagem, Toguro. Vê se você curte esse desenho. Manda aí, né? Dá pra ver aí, pra galera ver? Deixa eu pegar aqui. Pô, você trouxe o lobisomem também, pai? Só de boa? É olha nóis. O olho do bagulho. Vamos aí de novo. Tem coragem de tatuar de novo? Opa, bora. Tatuar de novo se precisar o olho? Tatuou de novo, mano. Quem Cê quiser é aí. Você já tatuou o olho de alguém já? Não, ainda não. Mas tem coragem? Não tem não. Tem não. Esse trampo ele que faz. Você faz. Quem trampo. Quiser aí, ó, só vim aí que. Você tá maluco. Fica monstro. Corta a língua também, você engolir. Corta a língua. Ah, mano. A língua não caiu? Tá zoando. Mas e aí, parça? Vai ficar bom, será? Vai ficar, né? Tá saindo a arte aí. Que tamanho que você vai fazer? Tem impressora aí? Tem, pra gente, pai. Pra gente ver. Imprimiu aqui, vou te mostrar. Você curtiu o tamanho? Vamos ver, dá pra ver pra nós ver? Deixa eu pegar aqui. Você na canela, Fernando. Vou fechar minha canela com o tema da Nintendo. Tem minha moça. Ah, mano, deixa eu ver. Vamos ver como é que vai ficar aí. E aí, pai, já fez um controle em alguém já? Vai ser o primeiro controle, hein? Calma, brisa, mano. Vamos na canela, monstra. Manda bala. Tá ruim aí, Fernando? Eu comendo omeletão, tatuando. Tá ruim, pai? Tá ruim. Ainda vai pôr um Xbox pra jogar aí daqui a pouco. Tá ruim nada, ó. Tá doendo isso sim. E nós no Netflix. Uma hora que nós tá tatuando, mano. Uma hora da manhã, velho. Já tatuou essa hora já, pai? Já. Já? Já.
Que até 6 horas da manhã tô. Você é louco? Talvez. Vai ficar 8 também. É louco, né? Não tô aguentando mais não, velho. Tá doendo pra caralho na panela, velho. Deixa eu... Elas não aguentei não, mano. Canela dói pra caralho. 1h30 da manhã. Paizão, dói, hein? Caralho, não aguentei não, pai. Logo mais, que não vai ter fechado, hein? A gente vai fechar essa perna aí de Super Mario, Donkey Kong, vamos fazer o bagulho. Eu curto, né, mano? Uma parada que eu curto, mano. Deixa pra próxima, né, mano? Pra próxima no stream, né? Vamos botar o Instagram lá pra galera acompanhar. Tadi com 2i. Casa Nova. Casa Nova, Diego, aí é da Quebrada, aqui perto, né? Fica na onde que você estudou? Itaim Paulista, Zona Leste. Zona Leste. Na Rua do Calçadão do Itaim. Fica próximo à estação de trem de Itaim, é isso? Isso, perto da estação de trem de Itaim. Só encosta, mano. Tá na onde, pai? Sorocaba. Fazer? É isso aí, galera. Tamo indo pra Sorocaba agora. Eu e o Cholo, meu primo também, fazer um evento lá na X3 Suplementos. Quebrar tudo. Calorzão e a tatu. Pesado? E aí, rapaziada, estamos aqui na loja aqui, já fez uma fila pra gente, fez um supino também, não sei qual que é a brisa. Olha o dono da loja aí, qual que é essa brisa aqui de supino? Supino, a gente vai fazer uma brincadeira com a galerinha aí, peso do corpo, se atingir 20 repetições vai levar um brindão nosso aí. É, demorou então, já pode pesar, né? Esses moleque deu prejuízo pra você? Você é doido, velho. O que que eles comeram? 25 salgados, velho. Como assim? Quantos salgados você comeu? Sei lá, a porra! Quantos salgados ele comeu? Acho que uns 4. Quem comeu mais? Eu! E você ainda tá com fome? Tá com fome? Três. Tá com fome? Caralho, viado. Então é isso. Posso... Pós-evento aí, Sorocaba. Vamos aqui no Shopping Guatemi. Prejuízo, né? Só sai com vocês é comida, comida e comida, velho. Comida e comida, mais comida. Prejuízo que os moleques me deram. Dois lanches, dois big tastes. Só que tá em cima, velho. Ah, tá. Ei, Beto, vou chegar naquela ruiva. Vou falar que você quer beijar ela. Hã? E daí? Conhece agora. Pra você então, vou chegar nela. Não. Por que, mano? 15 anos já, mano. Não. A ideia já é de dar uns beijinhos, pô. Você nunca beijou ninguém? Eu ia beber. Beber ainda? Caralho, tá em choque? Não. Nem mais. E o Beto é beber? É. Beijou quem, pai? Uma menina lá com o Lucas, que ela ia dar um tapa no amigo de Beto. Aí eles estavam jogando pedra, papel e tesoura. Se ela ganhasse, ela dava um tapa no amigo de Beto. Mas se Beto ganhasse, ela dava um beijo em Beto. E aí, o Beto ganhou? Uhum. E deu um beijo nela? Foi meu, Beto? Enfiou a língua na boca dela? Não desse jeito, meu viado. Não desse jeito? Beijou ela como, caralho? Sou nossa câmera aí, tá gravando hoje aí? Claro. Grava aí, vê esse peitoral tá vendo aí. Ela tá só abdômen, né? Isso aí, hoje tá rolando a seletiva dos padrinhos pra Growth, né? Tamo aí na Academia Cooper aí pra nós, ó. Molecada em peso colando aí, ó. Só os atletas aí, galera, aí. É isso, tamo gravando a seletiva da Growth pra achar patrocinados pro time novo. Isso, bora. Hoje colou a galera lá? Muito. É isso aí, tamo indo pra casa agora, comer alguma coisa, tô com fome, tá com fome? Claro. Claro, só pensa em comida, hein, velho. Puta que pariu, comer coisa boa, né, saudável. É isso, tamo aí de golzinho hoje. Mãe do golzinho é isso, fala, ó, qualquer rolezinho é espeta pau. Ó, mas o golzinho tá como? O golzinho tá como? Fala aí. Deu uma lavadinha nele, né, tá baixinho, pá. Pega a visão, galera. Essa é... Na refeição aqui, né? Tô fazendo um arrozinho. Tamo comendo só mandioquinha, né? Mas vamos fazer um arrozão pra nós aí no decorrer da semana pra não enjoar, né? Sempre tem que ir intercalando. Então, domingão, tô fazendo um arrozão aqui pra nós. Já partiu comer, que tô com fome. E é isso aí, fellas. Domingão, vim aqui ao mercado essa hora, ó. 10h30, comprar algumas coisas que tá faltando em casa, né? Mercado é meu parque de diversões. Comprar alguma coisa pra lixo também, essas paradas, faltou saco de lixo. Mas é a noite, meia-noite, ó. 10h30 e a gente no mercado. Partiu pra comprar. Prendeu lavar a mão, né, pai? Olha os caras, pai. Nós de dieta, olha os que pedi pros caras aqui domingão, fazer. Música lançamento aí que vai lançar pro. Olha o Jax mandou pra nós, ó.
Cê é louco, pesada a música do Jax fez pra minha mãe aí, velho. Lava a mão todo mundo e nós vai na onde? Nós vai de arroz, né, pai? Aí, ó. Quer arroz ou esfirra? Esfirra. Arroz? Arroz, Vinícius? Esfirra. Obrigado.